Odaías. E aí, Odaías, como é que tá aí o trabalho? 100%. Quase terminando, né? Quase terminando, graças a Deus e a comunidade. 3 dias aí de voluntariado, né? 3 dias de voluntariado, deixando família em casa, pra vir aqui mais com bom gosto, beleza? Beleza, parabéns aí. E aí, Tim? Obrigado. Parabéns. Beleza, colocando o azul aí. E aí, dando um grau aqui, né? Porra. A comunidade aqui. Parabéns aí pra gente aí, pra você, pro Odaías, pro Ítalo, pra todo mundo aí que tá ajudando, né? Dando um grau, deixando aí pras crianças, né? É isso aí, Lebré, tamo aí, viu? Valeu, Tim. Tamo junto. Aqui no Parque Urbano do Gama, parquinho, a galera do voluntariado, hoje domingo, dia 30 de abril, o pessoal aqui fazendo os retoques ainda. E amanhã, dia do trabalhador, o pessoal vai estar vindo aqui para ainda terminar aí o gramado e os retoques finais para deixar esse ambiente embelezado, esse ambiente bonito, feito pela comunidade. Apoio aí da própria comunidade, botou a mão nos bolsos, trouxe seu trabalho voluntário. E estão aqui confraternizando e embelezando a cidade. É isso aí, você que está vendo esse vídeo, você pode fazer isso também na tua comunidade. É só juntar a sua comunidade, ver o que, que precisa melhorar, se unir e fazer. Tá aqui a galera do Gama dando exemplo. Tamo aí, quem ama Gama. Quem ama Gama. Quem ama trabalha pelo Gama. Quem ama trabalha pelo Gama. Sem interesse algum, apenas ajudando o próximo. O intuito é esse. É isso aí. Confraternização, confraternizar. Vamos confraternizar e embelezar nossa cidade. E a criançada agradece. Arrou! Firmeza!